Ladies and Gentlemen, Fire. O paredão tá traçado aí, né, gente? Ele é Zé Neto, Gustavo é Linda Quebrada. Enfim, o paredão está traçado aí no Big Brother Brasil 2022, né? E temos enquete, mais uma enquete aqui da noite, atualizadíssima para vocês. Já vai votando aqui, pessoal, abaixo deste vídeo, quem você quer fora e por quê. Comenta aqui em questão, quero ver o seu comentário abaixo deste vídeo. Gosto quando vocês comentam e deixam aquele textão bem bonito. Quero que ele exerça, saiba que ele exerça assim, assado, cozido e frito. Então comenta aqui abaixo deste vídeo, mas não deixe de voltar também no portal, né, aí do gshow.com, porque é lá que as votações, né, valem pra valer. Mas enfim, gente, aqui essa enquete não tem interferência aí nos resultados do gshow.com, mas é apenas um resultado científico aqui para medir a temperatura. É claro que metade do povo, do público que vota no portal gshow.com, está votando aqui nessas enquetes, beleza? E por isso vamos medir a temperatura, né? Eliezer Neto está aqui com 10,26%, Gustavo com 9,95% e Lina da Quebrada com 79,79%. Se você for comparar esse resultado aqui, pessoal, com os resultados, olha aí, o resultado de manhã é esse. Agora o resultado da tarde. Então você percebe que houve grandes mudanças aqui nesses resultados parciais, com os três competidores aí para permanecer nesta largada para disputar o prêmio milionário, gente, né? Já além da quebrada que deu, estava de manhã com resultado um pouquinho abaixo desse agora da noite. De manhã, Lina estava com resultado um pouquinho com alta rejeição. Enquanto foi à tarde, ela caiu para 60% das votações popular, né? À noite, né, ela tornou subir novamente nesses resultados parciais com 79,79%, sendo a 13ª eliminada do Big Brother Brasil 2020.